treta aí recente. Com dois gols de Robert Lewandowski, a Polônia empatava em 2-2 com o Suécia. Mas o gol de Clássico deu a diferença do que o Suécia e com isso, a Croácia, vice-campeã do mundo, entrou com duas pontas. O grupo mais difícil dessa Euro, Cristiano Ronaldo, de novo foi o Lopes. Um gol de pênalti, ele fez os dois da Croácia com gols de empate com a França. Além de classificar o time dele, que agora enfrenta a Bélgica, o Ronaldo jogou a marca do primeiro Altaí. Ninguém fez mais gols pela própria seleção do que eles. Na próxima fase, os franceses enfrentam os suíços. E a última vaga das oitavas ficou com a Alemanha. Um jogo emocionante em Munique, os donos da casa vão buscar um empate duas vezes contra a Hungria. E agora fazem um clássico contra a Inglaterra. O Corinthians anunciou que vai rescindir o contrato do Toninho Abelha. Obviamente, não tem disputado uma partida de defesa eletrônica de diagnóstico. O jogador postou um surto de quem assista. Em nota.